Mano, aqui é o Paulinho trazendo aqui mais um vídeo. E bom, é o seguinte, hoje galera, estamos aqui pra trazer pra vocês mais um episódio aqui da nossa série de heróis, gente. E bom, hoje a gente vai fazer uma coisa que eu acho que muitos de vocês estavam esperando, Bigzão. Finalmente, hoje vamos fazer a manopla do infinito. Show de bola. Fechou. Alguma coisa, Paulinho? O quê? Ó, presta atenção, hein? A Rocheda, tô voando. Nossa senhora. Rapaziada, seguinte, ó, pra quem não assistiu o último episódio que a gente postou, meio que da nossa série aqui de heróis, foi aonde, meio que eu, o Big e o Stan, a gente enfrentou a Ordem Negra, né? Foi tipo Vingadores versus Ordem Negra. Pra quem não sabe quem que é a Ordem Negra, são os filhos do Thanos, mano. Então, por esse motivo que hoje a gente vai fazer aqui a Manopla do Infinito, porque se o Thanos chegar aqui, molecão, a gente também vai ter a nossa Manopla do Infinito. Basicamente é isso, Bigzão. E bom, de verdade, eu acho assim, de todos os tempos que eu tirei pra meio que fazer vídeo dessa série aqui, eu acho que esse foi... Meu Deus do céu, você... Caraca, você jogou aqui e o negócio pegou fogo ali, como assim? Bigzão, mas como eu tava dizendo, velho, o maior tempo que eu tirei pra tentar pegar XP, procurar as paradas pra gente gravar aqui, ó, esse foi o que mais demorou, mano. Se liga só, Bigzão, quantas joias do infinito eu consegui, rapaziada? Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, eu tinha... Acho que todas, né? Eu tinha duas dessas, certo? Duas dessas do espaço, tinha uma do tempo, tinha uma do poder e tinha uma da alma, Big. Essas aqui eram as que eu tinha. Aí faltava a amarela e a azul, que eu já consegui pegar, graças a Deus, ainda bem. Mas, até eu conseguir encontrar ela, olha o tanto ainda que eu encontrei, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aí depois achei uma, aí achei outra e por último, a que mais demorou, essa aqui, véi. Meu Deus do céu, olha o tanto, Big. Peguei! Nossa! Tudo bem, você não pegou as que você precisava mesmo? Não tem problema, não. Nada não, eu volto e pego de novo. Não, manda aí. Eu quero fazer um teste também. É tipo assim, gente, eu procurei isso aqui e demorou muito, velho. Tipo, demorou muito pra mim conseguir. Tanto é que eu peguei bastante tokens, bastante XP e eu só consegui graças a que a gente foi pro observatório, sabia, Big? Porque quando você volta pra terra do observatório, você cai num lugar lá, tipo assim, numa planície. E na planície tem uma casinha. Eu vou até mostrar pra vocês, se liga só, ó. Vou lá pro observatório. Você consegue ir pro observatório, Big? Não, do TP, né? Não tem como, é só você voar. Pode. Não? Ah, só voar? Vou infinitamente pra cima aí, que você consegue. Que você consegue chegar. Enquanto isso, eu vou aqui apertando o botãozinho, que é mais fácil aqui pra mim, entendeu? Como só tem um... Tá, já tô aqui no observatório. Se liga só, gente. Aqui no observatório, eu vou pegar uma outra coisa. Calma aí, vou pegar o meu... Vou deixar o meu Homem de Ferro aqui e vou pegar... Cadê aqui, ó? O meu Thor poderoso. Estou indo lá no observatório. Tá bom, bonito. Tá, puxei aqui, ó, meu Stormbreak bolado e vamos de Thor, mano. Vamos de Thor que, afinal, o Thor vai... Não, na real que não, Big. Eu vou de Homem de Ferro, sim. Calma aí, a galera... Homem de Ferro? Vou... De Ombre de Ferro, porque a galera vai entender o que eu quero fazer no vídeo de hoje. Simplesmente, hoje a gente não vai fazer qualquer manopla não, Bigzão. Não é a manopla do Taninhos, não. A gente vai ter a nossa, filha. É uma manopla de ferro do Homem de Ferro. Oh, beleza. Manopla anticortante, boa. Como assim? Passa a faca na mão que não corta, né? Ah, tá. Ô, louco, a outra também não. Ah, não, aquela é falsa, aquela é de ouro. Gostei não. Tá, deixa eu colocar essas paradas pra cá, rapidão. Aí eu também peguei dois coisinhas disso aqui, veio... Mano, veio muita parte da Lurquina, velho. Opa, Léo, de que eu entro aqui, velho? Não consigo entrar. Mas você conseguiu chegar? Eu tô aqui. Menos... Dá TP agora, então. Agora você consegue dar TP. É porque é como se fosse uma outra dimensão, entendeu? Ah, não, vou ficar aqui mesmo. Tá, deixa eu tacar algumas coisas pra lá. Bigzão, eu peguei uma parada lá na dungeon que chama White Russian. Vem cá. White? Hã? É, tipo o leite da Rússia, sei lá. Leite da Rússia? É, que seria aqui, ó, é Rússia Branca, né? Que seria tipo o leite da Rússia. Mas toma aqui, me dá TP, dá TP. Olha lá, ele dá Bane of Arthropodes, Knockback e Fire Aspect, ó. Toma. Ah, você não vai pegar. Eita, pega! Tedude Favorite, toma. Eu fiquei com fome. Aí eu peguei... Pra beber mesmo? Pra beber, vamos ver o que acontece. O que deu? Eu não,
É, eu fiquei com nada, não. Eu tô dando Fire Aspect, né? Eu tô dando Fire Aspect no soco? Não. Então não fofou, não. Então você já começou a dar Fire Aspect. Ia ser incrível, velho. Ia ser incrível. Mas, Bigzão, se liga. O que eu quero mostrar pra galera é isso aqui, ó. Vem comigo aqui, ó. Se a gente vir nessa paradinha, a gente consegue voltar pra Terra, ó. É só você apertar ali, ó, Inert, né? Que seria a Terra. E Travel. Olha, ó. Pô, e vai gastar zero de tokens. E aí, gente, a gente vem pra esse lugar aqui, ó. Que se eu vou descendo, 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 a gente vai encontrar... Cadê, cadê? Ali, ó. Olha isso aqui, Bigzão. Isso aqui que salvou eu, ó. Que eu consegui, ó. Graças a essa dungeon aqui, eu consegui o resto das pedrinhas aqui. Mas o que eu quero testar é o seguinte. Eu espero que eu não tenha ficado muito tempo, tipo assim, muito tempo mesmo, tentando pegar a parada e tomara que dê pra fazer, né? Porque, pelo amor de Deus, se não der, eu vou ficar muito bolado. Que é o seguinte... Cadê você, Paulinho? Eu tô aqui embaixo. É, na entrada da casa. Na dungeon? É, na entrada da casa aqui da dungeon. Aí, ok. Ah, opa, mano. Aqui, pra baixo. Opa, não, não, volta. Ah, opa, bom. Ah, opa, rapaz, bom. Opa, ali. Vou mostrar pra você um negócio agora, um negócio que não tem nada a ver com o tema do vídeo de hoje. O quê? Quando eu tô bravo, é vermelho. Aí, quando eu tô feliz, é azul. Como que você consegue fazer isso? Eu troco a cor do raio. Ah, tá, cara. É tipo a cor que eu trocava do flash, né? É. Ah, que louco, mano. Quando eu tô muito bravo, que eu tô indo derrotar um inimigo, é vermelho, né? Mas só tem essas duas cores? Sim, infelizmente. Ah, ô louco. Ele tem um rosa, né? Aqui, ó. Essa aqui que a gente vai fazer, gente, ó. Infinite Gauntlet. Ó, como que se faz ela, ó. O meu teste era o seguinte, eu consegui todas essas aqui, ó. Só que aqui que tá falando que se eu tivesse todas as vermelhas, eu conseguiria fazer também essa manopla normal, né? Só que a questão é o seguinte, será que eu consigo fazer essa manopla com coisa repetida? Tipo, 2 repetido, 3 repetido? Nossa, agora que eu vi que eu tenho 4 da alma, velho. Nossa, 4 da alma, 2 do poder. Nossa, Big... 2 do tempo, 2 da realidade, Luzino. 1 da mente, todo mundo. 1 da mente e... Nossa, esse da mente aqui foi, nossa, horroroso de procurar esse aqui, velho, pelo amor de Deus. E 3 do espaço, caraca, eu tô zica do baile. Tá, é isso que eu quero fazer o teste, Bigzão. E pra gente fazer a nossa manopla aqui, eu vou precisar de 1 diamond e 2 ouros. Fechou, eu não tenho nada aqui. É, eu não sei porque que eu fiz a crafting table aqui. Tá, Big, eu vou ter que me matar, Bigzão. Vamos achar um jeito de se matar aqui. Aqui, ó, a lava. Tem lava aqui, eu ó. Eu não morro, esse é o problema. Eu não morro pra nada agora. É só coisa na lava. Mas eu tenho poderes, eu não morro. Ah, então eu vou morrer aqui sem me dar TP. Aí, ó, dá TP. Tá, vou colocar aqui, ó, minha armadura super zica do baile aqui do... Eu ia falar motoqueiro fantasma, meu Deus do céu. Do Homem de Ferro e Bigzão, vamos pegar os itens que a gente precisa aqui, que seria os nossos diamantes e 2 ourinhos da Mortis Master Suprema. Cadê? Aqui, ó. Um diamante. Na real, eu vou pegar 2 diamantes. Roubaram nossa casinha aqui, Paulinho. O quê? Roubaram a casinha. Por quê? Que casinha? Tá faltando um item muito especial. O quê? O corno de ferro? Corno de ferro. Ah, tá comigo. Ô, pera aí, mano. Tirando? Eu tenho um... Pera aí, mas a gente matou 500 mil, ô, Big. Deve ter um por aqui espalhado, outro corno de ferro. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tem um aqui. Ó. Tem um aí. Nossa senhora, corno de ferro ativado. Calma. Deixa eu ver se tem mais pra cá. Corno de ferro. Meu Deus do céu. Tá. Aqui, ó. Tem outro aqui também. No meu modo... Eu acho que o Stan também aqui. Tem um corno... O do Stan é natural mesmo, o dele. Tá. Seguinte. Ah, entendeu. Vamos tentar fazer então aqui, ó. A manopla super zica do baile. Opa, peguei a errada. Super zica do baile. Nossa, já vai ter um poder, hein, Paulinho? Já tô sentindo o poder, Miguizão. Vamos forjar. Poder aqui, ó. Tá ficando à noite. Deixa de dia. Vamos forjar. É mesmo, você sabia que tem como fazer isso, né? Sim, do tempo. Quer ver? Vamos pegar aqui, ó. Eu não cheguei a mostrar as outras pra galera. Eu vou mostrar em coisa. Eu vou mostrar na manopla. Porque eu não queria... Eu utilizei só do poder, porque as outras eu queria ser meio que surpresa pra vocês, entendeu? Mas é o seguinte, ó. Vamos lá. Eu só espero que eu não crash o mapa. Eu espero de coração mesmo. Ixi, que eu não rapaz, fazer isso. Verdade. Tá, vamos lá. Colocamos aqui, ó. 1, 2 dessa aqui. Big John, já tô sentindo o poder, velho. 1 no meio. Vral. Do tempo. Tá subindo o poder? Calma aí, já tá zica aqui, ó. Da realidade. Do poder. Sim mesmo? O da mente, que foi a mais difícil de pegar. E do espaço. Tá e Bigzão, está forjada a manopla. Eita, eu ganhei até outra...
coisa aqui, ó. Você ganhou outro negócio. Ó! Ó, ó, ó! Está forjado, ah, Bigzão! Pega. A manopla vermelhona. De ferro. Vermelhona, tá vendo? Caraca! Tá, mas agora eu quero fazer outro teste. Aguenta aí, antes da gente testar aqui. É. Se tiver como fazer a outra. Eu vou ficar muito bolado, porque eu fiquei muito tempo procurando essa azulzinha aqui. Foi difícil pra caramba, na moral, eu vou ficar bolado. Tá. Por isso tem um item que duplica minério. Coloca isso aqui, coloca isso e por último, sei lá, vou tacar uma outra do vermelha. Ah, não tem como, Big. Paulinho, fiquei sabendo que você tacar o item no cacto, ele duplica. Sério? Uhum. Que pena. Porque eu não vou fazer esse teste, não. Ah, tenta aí, mano. Não, não, tá suave. Vai que duplica o minério. É, então, faltou só uma outra pra gente conseguir fazer duas manoplas, Big, você acredita? Aí, ó, duplica o minério aqui, ó. Então, se eu jogar minha manopla nova aqui, eu vai... Ó, vai duplicar, deixa eu ver, esse negócio aqui, ó. Aí, ó. Nossa, 44 novo. Tá, eu vou duplicar aqui minha manopla, então. Nossa senhora! Imagina se eu tivesse dropado mesmo. Vamos fazer o teste. A questão é a seguinte, Big, eu não sei como que mexe com a manopla. Nossa senhora! Corno de ferro vai pra morte. Ai! Maluco! Calma aí que eu tô sentindo o poder. Tô sentindo o poder. Vou passar o chifre aqui. Ó, troquei, eu acho, hein? Troquei. Não, não troquei, não. Como que troca, véi? Ih! Toma. Mano, eu não sei trocar. Calma aí. Deixa eu ver como que mexe aqui com a Gauntlet. Ah, é I. É com o scroll, não é? Não, é o I, Tá, eu acho que eu troquei. Não! Miguizão! Deixa de dia. Miguizão, eu não sei você, mas eu acho que... Olha o que eu faço com o Creeper. Olha aqui pra mim. 1, 2, 3 e... Cadê, Creepinho? Cadê, papai? Sumiu! Sumiu. Caraca, eu acho que essa aqui é do espaço. Tá, vamos lá. Aperto... E aqui, troquei. Vamos ver o que eu faço. Eu vou testar nos mobs aqui antes, que né? Faz os bichos virar pó. Tirando. Esse aqui eu não sei o que faz. Ih, rapaz. Que é? Qual é o nome? Não sei, não tá aparecendo pra mim. Ih, acho que desligou então. Calma aí. Essa aqui eu não sei o que faz. Tá, vamos trocar aqui de novo. Troquei. Ih, tá fazendo alguma coisa. Tá fazendo alguma coisa, eu não sei o que que é. Olha aqui, vai indo. Não, nada. Não, tô fazendo um barulhinho tipo como se eu tivesse ganhando XP, ó. Só que eu não tô ganhando XP. Deixa eu segurar bastante. Ô, Big, o bicho não tá me batendo, velho. Agora que eu vi. Tá, vou trocar de novo. Ih. Tá, eu tô aprendendo a mexer com isso aqui ainda, viu, galera? Maluco! Big? Esse é do tempo, não é? Eu não sei, só sei que eu fui pra outro lugar. Do espaço, sei lá. Eu acho que eu fui pro Nether, véi. Foi pro Nether? Como assim? Ou eu fui pro Nether, ou eu fui pro End, mano. E aí? Pro fim, tá ligado? Tá carregando aí? Tá carregando aqui. Nossa, quer ver que eu fui cagada, crashou o mapa? Você tá aí ainda, né? Ah, craí! Meu Deus do céu, gente. Boa, Paulinho. Caraca, agora eu tô com medo, véi. Agora eu tô com muito medo, mano. Você é louco. Olha, gente, eu acabei cortando aqui porque eu fiquei com muito medo de crashar, mas realmente eu vim parar aqui no Nether. Se eu não me engano, a próxima dimensão que eu vou é a dimensão do fim. Exatamente isso, Bigzão. Só que é que tá, eu pesquisei aqui e eu vi que tinha que ligar o chat, velho. Então deixa eu ligar o chat aqui, ó, pra ver o que que aparece aqui. Deixa eu ver. Deixa eu só clicar aqui de novo, porque eu vou ter que me teletransportar, querendo ou não, pro fim, né? Porque do fim, aí eu me teleporto pro... Ah, o fim vai pro começo. É, aí ó, cheguei no fim. Eita, pega! Que isso, velho? Quando você teletransporta, Paulinho, dá um raio. Sério? Deu um raião aqui. Big, e se eu matar o Ender Dragon com o poder da coisa aqui? Você que sabe aí. Maluco! Pera aí, gente, vamos tentar. Só que não tá aparecendo o Ender Dragon aqui pra mim. Eu acho que eu tô em uma outra ilha, tipo, nada a ver, tá ligado? Acho que eu não tô... Eu tô no fim... Ah, não, apareceu. Pode crer. Eu acho que eu vou tentar matar o Ender Dragon sem precisar quebrar os totem dele, Big. Tá, é se mesmo? Eu aperto I... Ah, é isso mesmo, Big. Aparece ali, ó. Agora eu tô usando a do tempo. Tá, o Ender Dragon vai vir aqui bater, mas tá suave. Vou usar do poder. Vem cá, Ender Dragonzinho. Vem aqui. Toma. Eita, matou. Uma só daqui. No Ender Dragon, Bigzão. Eu nem precisei quebrar totem nenhum. Nem tinha totem, eu acho, pra falar a verdade. Tá. Escutei daqui.
Nossa, ô Big, eu não entendi esse fim aqui não, mano. Que fim esquisito, não tinha nada de tosse, só tinha um dragão aqui muito louco. É porque é um... Tipo, você criou... É como se você estivesse criando o... A minha dimensão, bagulho, né? A dimensão. Então isso. Se eu encontrar... Então eu consigo matar o outro Ender Dragon ainda, talvez. Sim. Caraca, mano, é muito zica, velho. Você tá maluco, mano. Ô, eu acho que... Caraca, velho, na moral, eu acho que eu não, nem o Godzilla peita nós agora, sabia? Nossa, já pensou colocar o Godzilla aqui? Não, tem, você tá ligado? Que é o boss que a gente vai enfrentar tem, né? Final, é o Godzilla. Tá, nossa. Voltei, Bigzão. Zerei o jogo. Tá, vamos voltar aqui a tentar utilizar aqui, Bigzão. Se eu apertar I novamente, tô usando da... Ai, como que chama, velho? Soul de alquimia. Da alma, né? Da alma. Nossa, da alma. Isso, da alma. Se eu não me engano, eu consigo te mandar você pra uma dimensão também, Bigzão. Mas não vou fazer isso não, porque senão louco, vai... louco, faz não. Senão vai te lagar, vai, tá ligado? Ó, eu vou enviar... Não, vou enviar aquele cavalinho ali, ó. Enviei. Ah, era o que eu tava usando. Tá, eu quero do tempo. Vamos lá. O da realidade, Big. Que eu acho que eu troco a tua realidade. Troquei? Caraca, estou realizado. Não tem nada, não. Eu acho que eu troquei, olha aí. É que eu sou muito forte, eu sou inevitável. Ué, não tô entendendo. Eu sou o couro de ferro. Tá, o I. Tá, o da mente é da mente, né? Deixa eu ver. O que eu fiz com você? Nada. Mano, eu não sei usar ainda, gente. Ah, é tu. O que eu fiz? Tá tudo preto, eu tô com o weakness de 3 minutos. Então funciona, papai azul. Então funciona. Tá. O do espaço, isso, que eu não vou clicar nunca mais, porque senão eu vou parar lá na dimensão lá de novo. E o do tempo, Bigzão? Ai, tá uma bela noite, né? Mas o que você acha de ficar um dia maravilhoso? É porque não quer ir. Tem que ir adiantando, ele vai adiantando o tempo. Não tá funcionando. Não tá indo. Ih, falhou. Ah. Porque aí você ia ver a lua e ia começar a rodar, ô Paulinho. Então, mas calma aí, eu posso fazer isso aqui, ó. Time. Ué, não tá funcionando, Big, esse aqui. É falso. Tudo chinês. Tá. Que? Agora que eu vi, eu tô com 7.193 de XP. Eu também, eu tô com 6.300 e pouco. Caraca! Aí passou os bagulho. Eu acho que é o da realidade que faz isso, deixa eu ver. Vou ver se eu vou te dar XP. Brau, não. É aquele lá que fica fazendo... É o da mente? É o que fica... Acho que é o que fica... É o da mente! Aí, ó. 100 mil de XP... Maluco, que zica! Nossa! Agora eu não preciso de XP nunca mais na minha vida. Você tá maluco? Ai, porque... Nossa, por que eu não fiz a manopla antes? Era mó fácil de comprar os bichos aqui, hein? Nossa, os heróis, no caso. Mano, matando coisa aqui. Big. Eita, Big, eu tô todo cegueta aqui. Big. Oi. Eu tô tão forte... Que eu não tá parecendo minha mão batendo. Acho que eu tô muito rápido. É mesmo? Olha isso! Ah, é. Caraca! Mano, que OP! Não. Vou ganhar mais XP. Eu quero ganhar mais XP. Toma, ganhei mais XP. Não, deixa eu sair de novo, Paulinho. Perdoa. Tirando? Tá, mano, eu só queria que funcionasse do tempo, velho. Do tempo eu não sei porque não tá funcionando, gente. Tá tudo preto aqui, rapaz. Ah! Tá funcionando sim. Aponta pro sol, aponta pro sol. Acho que... Não? Não, do sol é mais difícil, mas acho que tá indo mais rápido, ó. Pum. Deixa eu ver. É, tá subindo mais rápido. Eu acho que tá subindo mais rápido, não tá? Não sei, pra ser sincero. Mas tá aí, gente, ó. Conseguimos a nossa manopla zica do baile. E por último, a manopla do poder. Essa aqui é a mais louca, eu acho, hein? Mano, essa aqui eu sou o mais louco do zica do Paulinho. Ah, não, pra quê? Você tá vendo aqui na minha mão, não? Chique aqui, gigante, não, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer o... Bigzão, só quem pode usar ela é só o Homem de Ferro aqui, tá? Manopla de ferro. Eu sou o Corno de Ferro, que você tá pensando? Corno de Ferro. Mas tu morre pra ela, tá vendo? Não peita, filho, não peita. Mas, gente, seguinte, ó, vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Finalmente conseguimos aqui a manopla. E agora que eu vi que eu acho que eu tô com... Mano, eu acho que eu tô com Speed 5 aqui, Bigzão. Minha tela tá gigante, pra você ter ideia. Tá longe pra caramba que o rolê. Meu Deus do céu. Eu vou me dar dica aí pra mim. Aprender a utilizar mais a manopla e tudo mais. Pera aí, deixa eu fazer outro teste. Será que eu consigo parar a chuva? Sei lá.
Para, chuva! Não. Chuvinha, pare agora! É, não consigo. Tudo bem. Não que eu saiba, às vezes eu tô usando a parada errada aqui, né? Deixa eu só mudar aqui de novo pra do poder e tudo mais, gente. Então, é isso. Vou finalizar por aqui. Finalmente a gente conseguiu a manopla de ferro. Agora, se o Thanos chegar, provavelmente ele vai utilizar, sei lá, a manopla dele contra a gente com a manopla de ferro, né? Mas é isso, gente. Um forte abraço e é nóis, galera. Falou e tchau!